Chamar já. Tá lá. É, traz o resultado pra mim. Leva um. Pera um pouquinho, pera um pouquinho. Tem que ficar um mesário lá, precisa falar com o Freitas. Com o João. É? Então tem um light aí? Tem um light. É, eu quero desde a primeira categoria. É Paulo César. Ah, é, César Paulo. 16, 17 anos? É. 16, 17 anos. 16, 17 anos. Você tem caneta aí? Tem. Leva essa aqui, ó. Peraí. 16, 17 anos. Vê aí, mano. Vê se não tá aqui. Acho que tá aqui. 16, 17 anos. Aí nós temos que arrumar uma lá. Depois você vem aqui. Depois você vem aqui pra pegar o negócio. Próxima luta de light feminino. Light feminino, categoria 50 quilos. Prepara. Luciane dos Santos Negrão versus Carla Cristina Martini de Carvalho, Academia Corporis. Próxima luta light feminino, categoria 50 quilos. Luciane dos Santos Negrão, de Vitória, versus Carla Cristina Martini de Carvalho, Corporis. Próxima luta, light. Achar o light feminino. Não, light feminino. 16, 17. Se tiver, tem que dar uma só com o nome dela. Isso, aí ó, a próxima, já mete o carbono aqui, a próxima que ganhar, quando tiver essa luta aqui, acontecendo essa luta aqui, a vencedora já entra aqui, entendeu? Próxima luta de full masculino estreantes. Cleomar F. da Costa, individual, versus Aleandro Dias, Academia Pointer. Prepara. Aqui, ó. Essa luta, depois vem esse. Ó.
você não pôs o nome de ninguém, né? Vai lutar a Carla lá e eu tinha que. Cláudio. Colocar material, aquece com a Carla, porque vai ter essa, tem essa luta e mais uma outra sua aqui. Vou aquecer mais ela então, porque o equipamento tá com LED. Eu vou aquecer, pode aquecer? Quantas lutas mais tem? Coisa mesmo? Tem mais, acho que duas. Vai da sua. A gente se põe o nome, tá? Ela tá achando que tava dando pouco isso aí. Pode passar aqui. Pode passar. Nossa, que mãozada, hein? Caralho. Mais um, Silvaldo. Diego, da Super Contact. Prepara a próxima luta. O Rebelato está lutando do outro lado lá. Parece que ele está no light. Ah, eu. Tem suma lá. Não, ali vamos ter que trocar ali. Ó. Vou mudar essa luta aqui. Cadê o Sandro? Vou deixar esse de baixo. Próxima luta de semi, prepara. Luta agora. Pietro Domingos, da Corporis versus Diego, da Super Contact. Luta agora. Semi, 16, 17 anos. Pietro Domingues. Bolso, da Corporis versus Diego, da Super Contact. Vai direto então, ou Veras? Só que eu fiz uma de estreantes, agora estou fazendo uma de paulista. Agora vou fazer a próxima de estreantes. Aí depois, é tudo full. Tudo full, por enquanto. Tudo full. E tá rolando paulista também? Ah, tem paulista e estreante, tudo junto.